Olá pessoal, fazendo aqui esse vídeo aqui para mostrar os patos. Eu acho que eles hoje estão todos por aqui, pelo que eu estou vendo, né? Tem um pato aqui com três patinhas. Acho que ainda está faltando mais uma pata e tem mais uns aqui, ó. Esses aqui são quatro adolescentes, digamos assim, e pelo visto são três fêmeas e um macho, né? Esse aqui é o macho, esse que está tomando água é o macho, ele é maior, o corpo dele comprido, e três fêmeas, né? Tem outra pata ali, ó, no canto. Acho que era a pata que estava faltando. E aqui, ó. Outras três patas. Quatro são cinco. Ah, tem outro adolescente ali. Ele não dá pra pegar, não. Ali comendo. E tem a pata aqui com os patinhos que foi modificado o local. Porque esses patos eles fogem muito. Aí acaba. Tem que deixar num local mais preso, né? Que aqui tá mais preso. Eles não vão conseguir sair para se aventurar. Porque são muito novos ainda. Aí acaba acontecendo de eles irem para perto de uma cachorra que tem ali. E ela chegou perto dela, ela mata. Chegou perto dela, não tem jeito, não tem escapatória. Os cachorros daqui são tudo presos. Justamente porque se soltar, meu amigo, não fica um animal em pé aqui, não. Por isso que são todos aqui presos. São todos presos. Não sei por que não. A gente acostuma eles a ficar com os animais, tudo, mas quando solta, não, aquilo ali, ó, é preso. Mas se soltar, o estrago é grande. Aí os bichos passam por perto dele, tudo, aí consegue fugir. Mas ele solta. Aqui os patos, né? Tem até um amigo, eu considero como um amigo, né? Uma coloração de meio rústica de pato. Um chocolate. Muito bonito. E aqui o que a gente cria mais aqui nessa região é muito assim, ou preto, ou preto com branco, ou branco. É a coloração mais comum que tem por aqui. Dificilmente a gente acha uma coloração diferente por aqui. Eu assisto vejo os vídeos dele. Ele também tem uns carolina. Muito bonito. Bom pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Os gansos estão chegando ali, acho que já foram pastar, já estão voltando, né? Olha o outro pato ali atrás, ó. O pato que eu tentei mostrar, mas não consegui. Deixa eu mostrar aqui. É um pretinho com branco. E é uma pata. Pois é, pessoal. É isso. O vídeo de hoje foi esse, mostrando os patos. E pra quem gosta, tem uma carne excelente, né? Um patinho bem preparado. Que os patos que a gente cria aqui é mais pra consumo.
né? Agora nasce muita fêmea. Ou as fêmeas que sobrevivem, né? Porque os machos é raro. Pois é, pessoal, é isso. Fiquem com Deus.